pessoas sob nosso controle. Iniciando sincronização. Hostis tomaram um objetivo. Mapeamento a 50%. Os inimigos estão perdendo terreno. Hostis capturaram um transmissor. Preciso recarregar. Ameaça eliminada. Querido. Captura em curso. Transmissor esgotou. Transmissor foi instalado. Iniciando o mapeamento local. Aqui eu tenho a telemetria. Tudo pronto para entrega imediata de veículo na sua marca. Jogado no chão! Um transmissor ficou offline. Transmissor online. Mapeamento da telemetria liberado. Transmissor sob nosso controle. Iniciando sincronização. Tudo pronto e a Angel vai entregar um veículo. Sincronização a 75% e avançamos. Aliado atingido. Eu não preciso de ajuda.
Tô recarregando. Foi esgotado. Linha sem base. Esse é o nosso último objetivo. Capturando o local do transmissor. O transmissor foi instalado. Iniciando o mapeamento local. A telemetria chegou até Archangel. Chame o veículo quando puder. Telemetria garantida. Excelente trabalho!